vou trazendo um vídeo para vocês. Como fazer uma bailarina com a mesinha. Mesinha de bolo. Triturador de alho. E uma cola. Ok? Então vamos lá. Mesinha. Um ressalto. Triturador de óleo. De alho, né? Triturador de alho. Parte externa do triturador de alho, tá? Aqui, ó. Vou pegar a cola. Vou pegar a cola. Agora eu vou deixar por alguns minutos e depois eu mostro como termina, tá bom? Bem, galera, agora alguns minutos depois, ó, sequinho. Aqui é a parte inferior, a parte de fora do triturador. Pronto, tá feita a bailarina. Bailarina pronta, tá vendo aí, ó? Igual o rolamento. Mas também eu posso usar também o pé da mesinha, ó. Como já tá aqui a interna do triturador, é só colocar aqui, ó, tudo bonitinho, ó. Tá aí, ó, fácil, barato, né, para quem tá iniciando aí o trabalho aí de boleira, né? Tá aí uma ideia boa aí, ok? Bem, galera, então, continuando aqui, quero mostrar para vocês como foi que ficou. Agora no final vou fazer um teste aqui com peso, né, com um quilo de arroz, é para a gente ver como ficou. Vou botar aqui, ó, bailarina. Vou segurar com o dedo aqui embaixo, com as mãos aqui, para não ceder. Vou botar aqui o pacote de arroz. Aí, ó, entendeu? Isso aqui é a função que as mulheres que estão aí iniciando, como boleira, usam, né, usam para fazer o... Então tá aí. Quero também mostrar aqui, ó, com outro pé. Outro pezinho aqui, como que ficou aqui, ó. Deixa eu pode terminar a nossa bola. Aí, ó. Então é isso aí, viu? Esse é mais um vídeo nosso aí. Se inscreva no canal aí. Manda o vídeo aí embaixo. Dê um like aí pra gente, pra reforçar o nosso canal. Ok? E se inscreva. Beleza? Até o próximo.